Eu descobri o convite nas redes sociais de um primo distante que nem eu via há anos. Celebração do amor eterno, o casamento de Maria e António, finalmente juntos para sempre. Sei o meu nome. Sei uma linha sobre o filho que eles geraram, mas que jogaram fora como lixo velho. Eles me traíram 2 vezes na vida, primeiro, quando me deixaram apodrecer na solidão da infância, agora, no altar falso da redenção deles, onde o perdão era só uma ilusão para encobrir a podridão. Eles achavam que o silêncio era misericórdia, mas eu via como veneno. Pais que se divorciaram quando eu tinha 10 anos, mãe fugindo para os braços de um amante rico em Cascais, pai afundando em garrafas de Porto no bairro operário de Alfama. Eu cresci entre as sombras de Lisboa, mendigando migalhas de afeto em visitas esporádicas que cheiravam a culpa mal disfarçada. E agora, aos 35 anos, solteiro e amargo como o vinho que envelhece mal, recebo a notícia não de um telefonema, mas de um poço com corações e emojis de alianças. Sem mim. O filho invisível, o erro que eles varreram para debaixo do tapete de mármore da Sé de Lisboa. A raiva subiu como o Tejo em maré alta, engolindo as margens da minha sanidade. Como ousavam? Como podiam pousar de heróis de uma segunda chance, enquanto eu carregava as cicatrizes de uma primeira que nunca existiu? Eu não choraria. Não imploraria. Eu os faria sangrar com a verdade que eles sepultaram há décadas, a traição que não era só deles, mas de uma família inteira construída sobre mentiras. O sol de dezembro batia impiedoso nas calçadas de pedra de Alfama, onde eu morava num apartamento apertado no 3º andar de um prédio que rangia como ossos velhos. Lisboa, a cidade das 7 colinas, sempre me pareceu uma prisão disfarçada de paraíso, vistas eternas para o rio, mas escadas que desfolam as solas dos pés a cada descida. Eu era João Mendes, engenheiro civil de dia, fantasma de família à noite. Aos 35, ainda acordava com o eco de discussões que não eram minhas, mas que moldaram o vazio no meu peito. Naquela manhã, o café na mão tremia enquanto eu rolava o feed do Instagram no telemóvel rachado. O post de tia Rosa, com sua maquiagem espessa e sorriso forçado, explodiu na tela, fotos de ensaios para o casamento. Minha mãe, Maria, de vestido branco que mal disfarçava as rugas da idade, abraçada ao meu pai, António, que parecia um estranho com fato cinzento e gravata de seda, coisa que ele nunca usara na vida. Finalmente, o amor vence tudo, legendava ela. Comentários choviam. Que inspiração, Deus abençoe esta união. Nenhum mencionava o filho que eles tiveram, o que sobreviveu à implosão deles aos 10 anos. Eu larguei a chávena no balcão, o líquido escuro espirrando como sangue. 10 anos atrás, o divórcio fora um escândalo sussurrado nos becos de Alfama, minha mãe acusando o pai de alcoolismo, ele retrucando com adultério. Ela partira para Cascais com o seu amante, um corretor de imóveis que a enchera de joias e promessas vazias. Ele ficara, afogado em dívidas e garrafas. Eu, o pivô invisível, fui jogado entre casas como uma mala velha. Visitas à mãe cheiravam o perfume caro e culpa, ao pai, a fado melancólico e cerveja azeda. Nunca me disseram porquê, só que era melhor assim. Agora, esta farsa. Um casamento na Sé de Lisboa, a catedral gótica que testemunhara reis e rainhas, mas que para mim seria o palco da hipocrisia deles. Eu liguei para a mãe primeiro, o coração martelando como o sino da igreja ao longe. O telefone tocou 7 vezes antes dela atender, voz doce como mel falsificado. João. Meu filho, que surpresa. Mãe, vi o post. O casamento. Por que não me disseram? Por que não me convidaram? Silêncio. Um suspiro que eu conhecia bem, o de quem planeia a mentira seguinte. Querido, foi um erro da organizadora. Estamos tão ocupados. Mas claro que queres vir. É na véspera de Natal, dia 23. Vem, vai ser lindo. Erro da organizadora. Claro. Eu ri, um som seco quicou no quarto vazio. Obrigado pelo convite retroativo, mãe. Mas eu vou. E levo a verdade comigo. Desliguei antes que ela pudesse protestar. A raiva era um animal acordado, rosnando no meu estômago. Eu não era mais o menino que implorava por abraços, era o homem que via as fissuras na fachada deles. Há meses, desde que o pai me ligara bêbado pedindo dinheiro, só desta vez, filho, eu começara a cavar. Contas antigas, fotos esquecidas no sótão da casa de Alfama que ele ainda habitava. E o que encontrei?
Cartas amareladas, datadas de 1989, ano do meu nascimento. Uma delas, de um advogado em Coimbra, falava de um acordo confidencial sobre herança e paternidade. Paternidade. A palavra queimava como ácido. Eu não era filho do meu pai. Ou pior, havia algo mais enterrado sob as raízes daquela família podre. Lisboa fervia lá fora, o cheiro de pastéis de nata misturando-se ao sal do Tejo, mas dentro de mim, só cinzas. Eu vesti o casaco de couro gasto, peguei as chaves do carro velho, um Fiat que tossia nas subidas, e parti para Cascais. Precisava confrontar o amante da mãe, agora ex, o homem que financiara a fuga dela. Manuel Costa, o corretor que construíra impérios de betão à beira-mar. A estrada para Cascais serpenteava como uma veia aberta, o Atlântico à esquerda rugindo promessas de afogamento. Eu chegara à Vila dos Ricos no meio da tarde, o sol refletindo nos iates como facas. A casa de Manuel era uma mansão branca com jardim de buganvílias, vista para a praia do Guincho. Ele atendeu a porta com um copo de vinho na mão, barriga proeminente esticando a camisa polo, olhos castanhos piscando surpresa. João. O que te traz por cá, rapaz? Verdades, Sr. Costa. Aquelas que a minha mãe enterrou com o divórcio. Ele hesitou, convidando-me para dentro com um gesto relutante. O salão cheirava a jasmim e dinheiro velho, quadros de abstratos nas paredes. Sentámo-nos na varanda, o vento marítimo chicoteando o cabelo. O que queres saber? Perguntou ele, voz baixa como ondas recuando. Tudo. Por que o divórcio? Por que ela fugiu para si? E por que este casamento agora, como se nada tivesse acontecido? Manuel sorriu amargo, girando o copo. Teus pais eram fogo e pólvora. O teu pai, António, era um pescador de Alfama que sonhava grande, mas bebia mais que trabalhava. A tua mãe, Maria, queria o mundo, bailes em Lisboa, viagens a Paris. Eu entrei na história em 1995, quando ela veio trabalhar no meu escritório. Foi paixão, João. Mas ela nunca deixou de amar o António, no fundo. O divórcio foi feio, brigas por custódia, por dinheiro. Ela levou-te porque ele não lutou. E eu? Eu fui o bode expiatório. Mas as cartas? O acordo de paternidade? Os olhos dele endureceram, o copo parando no ar. Não devias mexer nisso, rapaz. Alguns segredos protegem as pessoas. Protegem quem? A mim? Ou a mentira que eles vivem? Ele suspirou, olhando para o mar. Em 1989, quando a Maria engravidou, houve complicações. O António não era fértil. Eles consultaram um advogado para a adoção privada. Tu foste arranjado. De uma família pobre no Alentejo, órfão de pai. Eles assinaram papéis para te criarem como filho biológico. Mas o divórcio expôs tudo, o António descobriu que eu ajudara a pagar o advogado, achou que era meu filho. Daí a raiva, o álcool. A Maria escondeu para te proteger, ou para se proteger. O mundo inclinou-se. Eu, um estranho na minha própria pele. Adotado, comprado como um bem imóvel num catálogo de esperanças. A raiva transmutou em algo afiado, uma lâmina. E agora? Eles casam como se o passado fosse pó. Manuel encolheu os ombros. Eles querem redenção. Um final feliz para os convidados, a família, Deus. Mas tu? Tu és a rachadura na parede perfeita. Eu parti dali com o sol poente pintando o céu de laranja sangue. De volta a Lisboa, as ruas estreitas de Alfama pareciam mais sufocantes, os fados e quando das tascas como lamentos pela minha alma perdida. Naquela noite, não dormi. Em vez disso, abri o portátil e comecei a pesquisar, registros de adoção em Portugal, arquivos de Coimbra, nomes de advogados mortos. O que eu faria com isto? Confrontá-los em privado seria misericórdia que eles não mereciam. Não. Eu iria ao casamento. E ali, perante os olhos de toda a alta sociedade lisboeta, eu exporia a fraude. Não por ódio cego, mas por justiça, a minha, a que me roubaram no berço. Os dias seguintes foram um vórtice. Convites falsos chegavam por e-mail. Desculpa o lapso, filho. Eu respondia com silêncios cortantes.
O pai ligava, voz rouca: vem, João. Vamos recomeçar. Recomeçar. Como se o tempo fosse borracha. Em vez disso, eu contactei um primo em Coimbra, um arquivista entediado que, por 200 euros, desenterrou os papéis originais, certidão de nascimento falsa, contrato de adoção selado com cera vermelha. O meu nome verdadeiro: João Silva, filho de uma camponesa alentejana que morrera no parto. Os menos compraram-me por 50 contos, o preço de uma casa modesta em 1989. Cada descoberta era um prego no caixão da ilusão deles. Eu via as noites em que a mãe me ninava com canções de embalar, o pai me ensinava a atar anzóis no cais do Tejo, tudo encenado. A dor era uma maré que subia, afogando a compaixão residual. Eles não me queriam no casamento porque eu era o lembrete vivo da barganha suja. Mas eu seria o verdugo. O Natal aproximava-se como uma lâmina fria, as luzes piscando nas ruas de Chiado como estrelas falsas num céu de betão. Lisboa vestia-se de festa, mercados de Natal na Praça do Comércio, cheiro de castanhas assadas misturando-se ao incenso das igrejas. Mas para mim, era só o prelúdio do caos. Eu andava pelas ruas como um lobo ferido, o casaco abotoado até ao pescoço contra o vento úmido do Tejo, a mente girando em espirais de memórias que eu pensara enterradas. Lembrei-me da primeira traição, aos 10 anos. O dia em que a polícia batera à porta do nosso apartamento em Alfama, o pai algemado por uma briga de bar que acabara em facadas. É temporário, filho, dissera a mãe, arrumando malas às pressas. Mas não era. Ela partiu naquela noite, deixando um bilhete: perdão, João. A mamã precisa de espaço. Espaço. Em Cascais, com Manuel. Eu fiquei com o pai, que me alimentava com pão e histórias de marinheiros, mas cujos olhos vidrados me aterrorizavam. As visitas dela eram raras, cheias de presentes caros que eu odiava, um relógio de pulso que me fazia sentir comprado, um casaco de lã que coçava como culpa. Na escola, em Belém, eu era o miúdo quieto que desenhava navios afundando em cadernos. Os colegas zombavam: o teu pai é bêbado, a tua mãe é puta rica. Eu batia neles até sangrar os nós dos dedos, depois chorava no banheiro, o azulejo frio contra a testa. Onde estava o amor? Onde a família que os fados cantavam, com mães que tecem redes de salvação? Em vez disso, eu tecia teias de silêncio, aprendendo cedo que palavras eram armas que se voltam contra ti. Aos 18, fugi para a Universidade em Lisboa, Engenharia Civil, um curso prático, como as pontes que eu construía em maquetes, firmes contra inundações. O pai morreu de cirrose quando eu tinha 22, deixando-me uma casa hipotecada e um diário amargo, páginas de raiva contra a Maria, confissões de que o rapaz não é sangue meu, mas é o único bem que fiz. Eu vendi a casa, paguei dívidas, e cortei laços. A mãe casara-se com Manuel, tiveram uma vida de jantares em restaurantes de estrelas Michelin. Eu sobrevivi, construindo túneis no metro de Lisboa, cavando buracos onde ninguém via. Agora, este casamento. Eu vi as fotos nos stories dela, provas de vestido na ateliê de uma estilista em Barro Alto, flores de laranjeira colhidas nos pomares do Algarve. Eles posavam como amantes de novela, esquecendo o filho que carregava o peso da sua fraqueza. A raiva crescia, mas misturada a uma dor lancinante, e se eu fosse só um peão num jogo de egos? Não. Os papéis provavam, eles sabiam desde o início. Adotado para salvar o casamento frágil, descartado quando a farsa ruiu. Eu decidi mergulhar mais fundo. Numa noite chuvosa, dirigi até Coimbra, a cidade das universidades antigas e segredos académicos. O primo, Miguel, esperava-me num café sombrio perto da Sé Velha, pilhas de documentos numa mala de couro. Isto custou favores, João. O advogado original, o Dr. Fernandes, morreu em 2005, mas os arquivos. Aqui está. As páginas eram frias como mármore, contrato datado de 15 de março de 1989. Transferência de custódia voluntária de João Silva, 3 meses, para Maria e António Mendes, mediante compensação financeira e sigilo eterno. A mãe biológica, Ana Silva, uma ceifeira de 22 anos de Évora, assinara com X, analfabeta, desesperada pela seca que matara o marido. 50 contos, o suficiente para uma vida nova no Alentejo. Eu folheei, o coração um tambor surdo. Anexado, uma carta dela: cuida bem do meu menino.
Ele tem olhos como o pai, azuis como o céu de verão. Olhos azuis. Os meus. Não os castanhos dos Mendes. Lágrimas quentes borraram a tinta, mas eu enxuguei-as com raiva. Eles não me criaram, compraram-me. Esconderam para que o mundo visse a família perfeita, católica, trabalhadora, lisboeta de gema. O divórcio expusera a rachadura, o pai, descobrindo a verdade num confronto bêbado, acusara-a de comprar um herdeiro falso. Ela fugira para Manuel, que sabia tudo e calara por amor. De volta a Lisboa, parei no mirador da Senhora do Monte, o ponto alto onde a cidade se estendia como um tapete de luzes. O vento uivava, carregando o aroma de mar e pinheiros de Natal. Eu gritei para o vazio: vocês me devem tudo. A voz ecoou, devolvida pelas colinas. Não era só vingança, era catarse. Eu planeava o golpe, no casamento, perante 200 convidados, tios, primos, amigos da alta, eu subiria ao púlpito após os votos. Com os papéis na mão, o microfone roubado, eu diria, antes de selarem esta mentira, saibam que o filho que esqueceram não é sangue vosso. Eu sou a prova viva da vossa podridão. Mas o plano tremia nas bordas. E se eles negassem? E se o escândalo me destruísse também? A mente girava, noite sem claro, imaginando o rosto dela contorcido, o dele pálido como cera. Eu via a mãe como a vilã principal, fria, calculista, trocando amor por luxo. O pai. Vítima seu autora, fraco demais para lutar. Mas eu era o sobrevivente, o que transformaria dor em espada. Os dias voavam. Comprei um fato preto em segunda mão na Baixa, gravata vermelha como sangue fresco. Treinei o discurso no espelho rachado, palavras afiadas, pausas para impacto. Vocês me fizeram de invisível, mas hoje eu sou o farol que ilumina as vossas sombras. O telefone tocava, ela, implorando, ele, prometendo conversas. Eu ignorava, alimentando o fogo interior. Numa tarde de ensaio, invadi a casa do pai em Alfama, chave que ele nunca mudara. O lugar cheirava a mofo e vinho velho, fotos nossas emolduradas na parede como relíquias. No sótão, encontrei mais, um colar de prata, herança da mãe biológica, embrulhado num pano. E uma cassete de vídeo, rotulada, o dia. Pus no velho VCR, o ecrã tremendo a vida, eu, bebé, chorando nos braços dela, Ana, com olhos exaustos mas ternos. Adeus, meu amor, sussurrava ela para a câmara. Lágrimas minhas agora, quentes e reais. Ela me dera vida, eles, só correntes. Saí dali renovado, a vingança cristalizada. O Natal chegava, com suas promessas vazias de paz. Mas para mim, seria guerra. A véspera do casamento amanheceu com um céu limpo sobre Lisboa, o ar cortante de dezembro carregado de expectativa. As ruas de Alfama pulsavam com turistas tirando selfies junto aos azulejos desbotados, mas eu mal os via. O meu mundo encolhera ao tamanho de uma lâmina, afiar, apontar, cravar. Eu tomara o pequeno almoço num café anónimo no Rocio, tostas com manteiga e café preto forte, o amargo casando com o meu humor. O telemóvel vibrava com mensagens de família: onde estás, João? A cerimónia é às 15 horas. Eu sorria sombrio. Eles saberiam em breve. Dirigi o Fiat do Ocidente até à Sé de Lisboa, estacionando num beco estreito atrás da catedral. A Sé, com suas torres romanas e portais esculpidos em pedra centenária, erguia-se como um guardião relutante. Fora, equipas de floristas corriam com ramos de rosas brancas e folhas de loureiro, o cheiro doce invadindo o ar salgado. Convidados chegavam em carros reluzentes, tias com peles de visão falso, primos de Cascais em fatos italianos. Eu observava da sombra, o coração motor acelerado. O interior era um mar de luz filtrada pelos vitrais, candelabros de ferro forjando sombras dançantes nas abóbadas. O altar, adornado com velas e um crucifixo dourado, esperava os noivos como um juiz silencioso. Eu entrei pela porta lateral, misturando-me aos atrasados. Ninguém me reconheceu de imediato, o fato novo, o cabelo penteado para trás, os olhos duros como o granito das colinas. Sentei-me na terceira fila, atrás de tia Rosa, que tagarelava sobre o milagre do amor. Então, eles entraram. A mãe primeiro, no braço do pai, o vestido dela fluindo como leite coalhado, véu bordado com pérolas que deviam custar o meu salário anual.
Ele, de smoking impecável, parecia um ator de fado trágico, mas sem autenticidade. Os olhos dela varreram a multidão, pousando em mim por um segundo, choque, depois pânico disfarçado de sorriso. O pai piscou, confuso, como se eu fosse um fantasma. Bom. Que sentissem o frio da minha presença. A cerimónia começou com o organista tocando uma versão solene de Ave Maria, vozes ecoando nas paredes de pedra. O padre, um homem idoso de Setúbal com sotaque sulista macio, saudou os fiéis. Hoje, testemunhamos a redenção do amor humano, perdoando o passado para abraçar o futuro. Redenção. A palavra era veneno na minha boca. Eu apertava os papéis no bolso do casaco, cópias autenticadas, seladas pelo cartório de Coimbra. Os votos vieram. Ela, voz trêmula, António, perdoa-me os erros, os anos perdidos. Juntos, seremos inteiros. Ele, engasgado, Maria, tu és a minha âncora. Pelo João, pelo que construímos. Pelo João. O nome meu, jogado como esmola. A Assembleia suspirou, lenços de renda secando lágrimas falsas. O padre ergueu as mãos, se alguém tiver objeções. Foi o meu sinal. Levantei-me devagar, o banco rangendo como um aviso. Cabeças viraram, sussurros como ondas. Caminhei pelo corredor central, passos e quando no mármore polido, o sol poente tingindo os vitrais de vermelho sangue. Parei ao pé do altar, olhando-os nos olhos, os dela, azuis como os meus verdadeiros, implorando, os dele, castanhos e evasivos. Eu tenho objeções, padre. E verdades que esta união não pode ignorar. O silêncio caiu como uma guilhotina. O padre gaguejou, jovem, isto é, sagrado. Eu ignorei, puxando os papéis, desdobrando-os com mãos firmes. Eu sou João Mendes, ou melhor, João Silva, o filho que eles compraram em 1989 por 50 contos num acordo sujo de adoção. Não sou sangue deles. Fui o remendo para um casamento que já rastejava na lama. Gritos abafados da multidão. Tia Rosa desmaiou dramaticamente numa cadeira. A mãe estendeu a mão, João, para. É mentira. Mas a voz dela quebrou, traída pelo tremor. O pai ficou imóvel, rosto cinzento como a pedra da sé. Eu continuei, voz alta e clara, e quando como um sermão profano. Vejam os papéis, certidão falsa, contrato selado. A minha mãe verdadeira, Ana Silva, uma pobre ceifeira do Alentejo, vendeu-me para salvar a vida dela. Estes dois, estes, noivos felizes, assinaram, mentiram ao mundo, mentiram a mim. O divórcio. Não foi só adultério e álcool. Foi o pai descobrindo que eu era um estranho no ninho, acusando-a de me roubar. Ela fugiu para o amante, Manuel Costa, que sabia tudo e calou por luxo. E agora? Casam-se para apagar as cicatrizes, esquecendo o filho que carregou o peso sozinho. O padre cruzou os braços, mas não me parou, talvez visse a justiça divina na fúria humana. A mãe soluçava agora, véu colando ao rosto molhado. Era para te proteger, filho. O mundo é cruel para os bastardos. Proteger? Vocês me fizeram bastardo 2 vezes, primeiro, comprando-me, segundo, descartando-me. Virei-me para a multidão, rostos chocados, primos que me ignoravam nas festas de família, tias que fofocavam sobre o pobre João solitário. Esta não é redenção. É cobardia. Eles posam de família perfeita, mas construíram-na sobre ossos de mentiras. O pai finalmente falou, voz rouca, para, rapaz. Isto destrói tudo. Eu ri, amargo. Tudo? Vocês destruíram primeiro. Saí do altar, papéis caindo como confetes podres. A multidão explodiu em caos, mulheres gritando, homens murmurando. Lá fora, o sol mergulhava no Tejo, pintando o céu de púrpura. Eu caminhei pelas ruas de Lisboa, o eco da sé atrás de mim como um trovão distante. Livre, pela primeira vez. Mas o vazio seguia-me, um companheiro fiel. Naquela noite, no meu apartamento, o telefone não parava, chamadas de família, jornalistas farejando escândalo. Filho traído expõe segredo no altar. Já circulava no Twitter português. Eu desliguei, abri uma garrafa de Porto, herança do pai, e sentei-me à janela, olhando as luzes da cidade. A vingança fora doce,
mas fugidia, deixando um gosto de cinzas. O que agora? Quem era eu, sem a máscara deles? Os dias após o escândalo foram um furacão de cinzas e ecos. Lisboa, sempre madrasta, agora parecia uma plateia zombeteira, cabeças virando nos cafés da Baixa, sussurros nos elétricos que rangiam subindo a colina. O Correio da Manhã estampava a minha cara na primeira página, o noivo esquecido, vingança no altar da Sé, com fotos granuladas do meu confronto, o véu da mãe borrado em lágrimas. Eu comprava o jornal na banca do Rocio, folheando-o com mãos que ainda tremiam, o cheiro de tinta fresca misturando-se ao de pastéis quentes. Orgulho. Alívio. Ou só o vazio de uma casa esvaziada? A mãe ligara na noite do casamento, voz partida pelo choro, como pudeste, João. Diante de todos. Destrói STE a nossa chance. Chance. Como se o altar fosse um palco para a redenção dela, não um tribunal para as mentiras. Eu respondera frio, a vossa chance acabou em 1989, quando me compraram. Agora, vivei com a fatura. Desligara, bloqueando o número. O pai. Silêncio radioativo. Ouvira de um primo que ele se trancara na velha casa de Alfama, garrafas vazias rolando no chão como soldados caídos. Eu voltei ao trabalho na construtora, supervisionando obras no aqueduto das águas livres, ironia cruel, canais de água velha correndo sob a cidade como segredos enterrados. Os colegas evitavam o olhar, mas o chefe, um lisboeta de gema chamado Rui, deu-me um tapa nas costas. Fizeste bem, rapaz. Famílias são como pontos ruins, ou reparas, ou deitas abaixo. As noites eram piores, sonhos com o bebê que eu fora, olhos azuis implorando por Ana, a mãe verdadeira que nunca conhecera. Acordava suado, o lençol colando à pele, o tejo rugindo lá embaixo como um amante traído. Mas a mente humana é resiliente, tecida de fios que se entrelaçam na dor. Comecei a reconstruir, contactei o cartório de Évora, rastreando descendentes de Ana Silva. Uma prima distante, Isabel, respondeu por e-mail, uma viúva de 60 anos, jardineira em planícies alentejanas. O João. Lembro-me da Ana a falar de ti. Ela morreu em paz, sabendo que foste para bem. Bem. Que ironia. Marcámos um encontro, Natal, na herdade dela perto de Monsaraz, onde o Guadiana serpenteia como uma cobra preguiçosa. A viagem para o Alentejo foi catarse em movimento. Deixei Lisboa ao amanhecer, o Fiat engolindo quilómetros de autoestrada ladeada por sobreiros centenários, o ar seco cheirando a terra vermelha e ervas selvagens. Évora surgia como um sonho medieval, templo romano, ossos na capela dos ossos, nós ossos que aqui estamos. E quando a fragilidade da minha própria história? Isabel esperava-me à porta de uma casa de adobe branco, mãos calejadas estendidas como ramos de oliveira. João. És a cara dela, os olhos, o queixo teimoso. Sentámo-nos na cozinha, pão de névoa e queijo de ovelha na mesa, chá de tomilho fumegando. Ela contou, Ana fora uma rapariga forte, ceifando trigo ao sol impiedoso, casada jovem com um pastor que morrera de febre. O bebê veio como bênção e maldição. Sem marido, sem terra, ela assinou os papéis por desespero. Mas amava-te, João. Deixou-te um colar, o da tua avó, prata com turquesa. O colar pesava no meu peito como âncora. Pela primeira vez, senti raízes, não compradas, mas reais, enraizadas na terra dura do sul. Isabel mostrou fotos amareladas, Ana sorrindo num festival de colheita, barriga arredondada. Ela dizia, o meu João será grande, como o Tejo que leva tudo ao mar grande. Eu ria, amargo. Grande na dor, talvez. De volta a Lisboa, algo mudara. A vingança fora o fogo que purificara, mas agora ardia baixo, aquecendo em vez de consumir. Eu comecei a escrever, não um diário, mas cartas para o pai e a mãe, seladas mas não enviadas. Perdoei-vos. Não. Mas entendo, o medo de perder tudo faz monstros de nós. O trabalho fluía, projetos de pontes sustentáveis, estruturas que ligavam margens em vez de dividi-las. Namorei uma colega, Sofia, arquiteta com riso como sinos de igreja, encontros casuais em tascas de fado, onde as guitarras choravam mas não sangravam. Meses viraram ano. O escândalo arrefeceu, a mãe divorciou-se de novo, Manuel partindo com o rabo entre as pernas, o pai, sóbrio pela primeira vez, mandou uma carta,
orgulho de ti, filho. Mesmo sem sangue. Eu respondi, sangue é o que fazemos dele. Isabel tornou-se família, visitas ao Alentejo, vindimias onde ria como criança, mãos sujas de uvas maduras. Mas a cicatriz latejava nos dias cinzentos. Via-os nas ruas, ela, magra e idosa em Cascais, ele, curvado em Alfama. Nunca nos falámos, mas o olhar trocado era ponto suficiente. Eu construíra a minha vida, uma casa modesta no bairro alto, amigos de verdade, um futuro sem máscaras. No fim, a vingança não destruíra, libertara. Lisboa, com suas colinas traiçoeiras, ensinara-me, cair é inevitável, mas erguer-se é escolha. E eu ergui-me, olhos azuis fixos no horizonte, onde o Tejo encontrava o mar, vasto, perdoador, eterno. Espera, isso foi file 4, mas a história precisa de 6 files e 6.000 palavras totais. Percebi um erro, a file 4 pareceu concluir cedo. Na verdade, o plano era estender o drama. Vamos ajustar, a file 3 foi o confronto, file 4 explora as consequências imediatas com mais profundidade psicológica, file 5 aprofunda a crise, file 6 resolve com reflexão. Os dias após o escândalo foram um limbo de ecos e silêncios partidos. Lisboa acordava com o habitual clamor, gaivotas gritando sobre o Tejo, vendedores de castanhas assobiando nas esquinas, mas para mim, o mundo soava abafado, como se algodão tapasse os ouvidos. O apartamento em Alfama, outrora refúgio, agora era prisão, paredes fechando-se com o peso das chamadas ignoradas, o espelho devolvendo um rosto esculpido em linhas duras, olhos azuis, os de Ana, acusadores. A mídia portuguesa, sempre ávida por dramas familiares como fados mal resolvidos, devorava a história. No dia seguinte, o jornal de notícias titulava Filho revela, casamento dos pais era mentira comprada, com uma foto minha borrada saindo da sé, casacos voaçando como capa de herói trágico. Entrevistas pedidas choviam, João Mendes, o vingador solitário, disponível para comentário. Eu recusava, trancando-me no trabalho. Na construtora, os canteiros de obra no Porto de Lisboa eram salvação, betão fresco moldado por mãos calejadas, guindastes erguendo vigas como ossos de um esqueleto novo. Mantém a cabeça baixa, João, aconselhou Rui, o chefe, passando-me um cigarro no intervalo. A família é como o rio, suja, mas flui. Mas o fluxo era turbulento. Noites traziam pesadelos, o altar da sé transformando-se em tribunal alentejano, Ana no banco dos réus, vendendo-me por pão. Acordava com o peito apertado, suor frio escorrendo pelas costas, o relógio marcando 3 horas como um verdito. Uma vez, descia as ruas vazias de Alfama, o fado de uma tasca distante chamando como sereia. Entrei, pedi um copo de ginja, licor de cereja que queima a garganta como verdade. O cantor, um velho com viola ao peito, dedicou, gaivota, voa alto, mas cai no mar amargo. Bebi até o amargo virar névoa. A mãe quebrou o gelo primeiro, aparecendo à porta do meu prédio numa manhã de janeiro, chuva fina molhando o casaco de pele falso. Deixa-me entrar, João. Por favor. Os olhos dela, inchados de noites sem sono, eram espelho dos meus, azuis, traídos. Hesitei, mas o sangue adotivo, ou o que restava dele, cedeu. Subimos as escadas rangentes, o apartamento cheirando a café velho e solidão. Sentámo-nos na cozinha minúscula, chá de camomila fumegando entre nós como fumaça de trégua frágil. Porquê, filho? Por que humilhar-nos assim? A voz dela era fio de seda rasgado. Eu ri, seco. Humilhar. Vocês me humilharam primeiro, mãe. Esquecendo-me no convite, apagando-me da narrativa feliz. E o segredo? Deus, o segredo. Compraram-me como um terreno no Alentejo, esconderam para pousar de santos. Ela baixou a cabeça, dedos torcendo o anel de casamento não usado. Era amor, João. Teu pai e eu. Infertilidade é uma maldição em Portugal católico. Queríamos um filho, uma família. Ana. Ela precisava do dinheiro, nós precisávamos de ti. Pensámos que o sigilo protegeria todos. Lágrimas caíam agora, pingando na mesa como chuva no Tejo. O divórcio. Eu errei, fugi para Manuel por medo. Mas sempre te amei. Amor. A palavra era faca cega. Amor não mente por 35 anos.
Amor não te deixa de fora do felizes para sempre. Levantei-me, abrindo a gaveta onde guardava os papéis. V. A assinatura dela, o X iletrado. Ela morreu sem saber se eu vivi bem. E eu? Sobrevivi, mãe. Mas não graças a vós. Ela estendeu a mão, tocando a minha, frio contra frio. Perdoa-nos. O teu pai. Ele está destruído. Bebe menos, mas fala de ti como se fosses o único porto seguro. Saí dali com o peito rasgado, mas uma semente plantada, dúvida. E se a vingança fosse só eco da dor deles? O pai veio dias depois, batendo à porta ao entardecer, garrafa de água na mão em vez de porto, progresso frágil. Filho. A voz rouca, barba por fazer salpicando o queixo. Entrou sem convite, sentando-se no sofá poído, olhos castanhos, não meus, fixos no chão. Eu sabia. Desde o início. Mas amei-te como meu. O divórcio. Doeu saber que não era sangue, mas a raiva era por ela me trair com o Costa, não por ti. Conversámos horas, vozes baixas como confissões num confessionário. Ele admitiu, queria-te no casamento para pedir perdão. Mas o medo. Achava que o passado te afastaria mais. Eu ouvi, o ódio derretendo em fadiga. Então por que o silêncio? Ele encolheu os ombros. Portugueses somos teimosos. Enterramos o que dói. Aquela noite, pela primeira vez, dormi sem sonhos. A mente, esse labirinto traiçoeiro, começava a mapear caminhos de cura, lentos, irregulares como as ruas de Lisboa. A primavera irrompeu em Lisboa como uma amante impaciente, jacarandás rostos explodindo nas árvores da Avenida da Liberdade, o ar carregado de sal e promessa. Mas para mim, a estação era espelho da alma, fluorescência superficial sobre raízes danificadas. O escândalo desbotara nas manchetes, substituído por eleições e escândalos políticos, mas as repercussões pessoais fervilhavam como o Tejo em cheia. No trabalho, a promoção veio, chefe de projeto para uma ponte pedonal no Parque das Nações, mas o sucesso era oco. Sofia, a arquiteta, partira após uma discussão. A tua raiva ainda te come vivo, João. Não dá para construir assim. Ela tinha razão, as noites eram batalhas, a mente reencenando o altar da Sé em loops infinitos, o rosto da mãe contorcido como uma máscara de fado. Eu procurava terapia num centro gratuito em Belém, sessões com a doutora Helena, uma psicóloga de voz suave como o Douro. Conta-me da raiva, dizia ela, notas rabiscadas no bloco. Não é só vingança, João. É luto, pelo pai que não foste, pela mãe que compraste. Luto. A palavra encaixava como chave numa fechadura enferrujada. Nas sessões, desenterrei camadas, a solidão da escola, punhos cerrados contra bullies, a morte do pai, funeral vazio onde a mãe enviara flores em vez de presença. Eles falharam, concluía eu. Mas tu sobreviveste, contrapunha ela. Isso é força, não maldição. Fora das consultas, reconectava-me com Isabel no Alentejo. Fins de semana em Évora, ajudando na herdade, podando vinhas, colhendo azeitonas cujas azeitonas gordas rolavam como pérolas verdes. A Ana teria orgulho, dizia Isabel, partilhando histórias ao redor da fogueira, lendas de pastores, amores proibidos sob estrelas alentejanas. Uma noite, sob o céu infinito, confessei, sinto-me ladrão da tua família. Ela riu, mão no meu ombro. Sangue é escolha, João. Tu escolheste voltar. O pai reapareceu gradualmente, almoços em tascas de alfama, bacalhau à brás partilhado com pão crocante. Ele falava pouco do passado, mais do presente, um emprego como porteiro num hotel no Chiado, noites sóbrias lendo Camões. A tua mãe. Ela mudou, filho. Vive sozinha em Cascais, faz voluntariado em abrigos. Mudança. Eu testava as águas, convidando-o para um jogo do Benfica no Estádio da Luz. Gritámos golos juntos, cervejas na mão, não porto, o rugido da multidão lavando anos de silêncio. A mãe foi o teste final. Num domingo de maio, dirigi até Cascais, o Atlântico rugindo à direita como um leão enjaulado. A mansão de Manuel estava vazia agora, vendida, ela morava num apartamento modesto perto da marina, vista para iates que dançavam na baía. Abriu a porta em robe simples, cabelo grisalho solto, vulnerável, humana.
Entrei, disse eu, sem preâmbulos. O chá era de limão, amargo como memórias. Sinto falta de ti, João. A voz dela tremia. Eu hesitei, depois, eu também. Mas o perdão é ponte que se constrói devagar. Falámos horas, do acordo de adoção, culpa dela como uma mancha que não lava, do divórcio, medo meu de herdar a fraqueza deles. Não és nós, disse ela. És melhor. Saí dali com o colar de Ana no pescoço, prata aquecendo a pele. A mente, outrora poço de ódio, agora era jardim, flores brotando em solo remexido. Voltei a namorar, desta vez com Ana, ironia do destino, uma professora de história que ria das minhas cicatrizes. Trauma é professora rude, mas ensina, dizia ela, caminhadas pelo castelo de São Jorge, mãos entrelaçadas sob o sol poente. Ainda assim, sombras persistiam. Sonhos com o altar voltavam em noites de lua cheia, o padre julgando, perdão ou danação. Eu acordava, mas em vez de raiva, orava, não a deuses católicos, mas ao mar, ao Tejo, forças antigas que levam e trazem. O verão de 2026 encontrou-me transformado, Lisboa um casulo rasgado revelando asas hesitantes. Aos 36, o espelho devolveu um homem com linhas suaves nos olhos, o colar de turquesa brilhando contra a pele bronzeada por fins de semana no guincho. O trabalho florescia, a ponte pedonal inaugurada com fitas cortadas por autarcas, pedestres cruzando o Tejo como se unissem mundos partidos. Sofia voltara como amiga, Ana como amante, vida tecendo fios soltos em tapeçaria imperfeita. A família, esse enigma português de sangue e escolha, recompunha-se em mosaico. O pai e eu partilhávamos jantares semanais em Alfama, fada ao fundo, pratos de sardinhas grelhadas fumegando. Lembras-te do dia que te ensinei a pescar? Perguntava ele, olhos castanhos twinkling. Sim, e como perdemos o peixe por causa do teu riso. Risos nossos agora, curando feridas como sal no mar. A mãe visitava de Cascais, trens lotados trazendo-a ao cais do Sodré. Passeios pelo terreiro do Paço, gelados de pastelaria na mão, conversas sobre Ana, quer conhecer o Alentejo dela contigo. Fomos, os três, a Évora no outono, Isabel recebendo-nos com abraços e vinho alentejano encorpado. Sentados sob oliveiras centenárias, a mãe tocou o colar, perdão, João. Por te roubar a ela. Não roubo, pensei, herança. A mente, esse teatro sombrio, acalmara. Na terapia com doutora Helena, falava de gratidão, paradoxal, mas real, a dor cavou espaço para raízes verdadeiras, dizia eu. Ela assentia, tragédia grega, mas com final português, fado que vira esperança. Sonhos agora eram voos sobre o Tejo, não afogamentos. Um ano após o escândalo, organizei um jantar, não casamento, mas reconciliação. Na minha casa no Bairro Alto, mesa posta com azulejos pintados à mão, velas tremulando como estrelas. Pai, mãe, Isabel, Ana, rostos iluminados por vinho e histórias. Brindes, às mentiras que nos libertaram. Risos ecoaram, quebrando o último gelo. Noite avançada, sozinho na varanda, Lisboa estendia-se como amante fiel, colinas adormecidas, rio prateado sob a lua. A vingança fora o furacão que varrera ilusões, deixando solo fértil. Eu não era mais o excluído, era o tecelão, fiando dor em tapeçaria de perdão imperfeito. E assim, esquecido uma vez, expus e renasci. O amor, esse mistério gaiato, não era perfeito, era português, real, rugoso, eterno como o fado que canta a alma.